Rádio é Notícia, com Arquimedes de Castro. Olá, tudo bem? Eu sou Arquimedes de Castro, este é o Politicast e hoje eu vou falar sobre o impeachment de João. Para afastar o governador da Paraíba do cargo, os deputados de oposição precisam de pelo menos 19 votos em plenário para derrubar eventual arquivamento que pode ser determinado pelo presidente do Poder Legislativo. O caso, meus caros amigos e amigas, minha cara ouvinte, é que encabeçados pelo deputado estadual do Patriotas, Valber Virgulino, parlamentares apresentaram no início dos trabalhos na Assembleia Legislativa da Paraíba um pedido que pode resultar na cassação do mandato de João Azevedo e sua vice Lígia Feliciano. O presidente da Casa de Epitácio Pessoa, Adriano Galdino, já prometeu, em entrevista à imprensa, que dará andamento ao pedido de abertura de processo por crime de responsabilidade contra o chefe do Executivo Estadual, que também é seu aliado, seguindo o que determina o regimento interno da Assembleia. Pelas regras vigentes, Galdino terá que determinar a leitura do pedido na próxima sessão, designando uma comissão especial formada por 7 deputados de oposição e de situação para analisar os termos e apresentar um parecer em 15 dias úteis sobre a procedência ou não dos argumentos para o impeachment. Depois da discussão em plenário e transcorridos os prazos legais, o projeto de decreto legislativo é submetido ao plenário para votação nominal, sendo cada parlamentar chamado para proferir seu voto sob a presidência do presidente do Tribunal de Justiça da Paraíba, desembargador Márcio Murilo da Cunha Ramos. Seriam então necessários 2/3, 24 votos, para retirar João Azevedo do seu cargo por crime de responsabilidade. Não é uma tarefa fácil, porque o governador possui maioria na Assembleia Legislativa, mas a crise política instalada com as prisões, apreensões e delações reveladas pela Operação Calvário podem criar o clima perfeito para o grupo de deputados independentes que forma o G11 votar com a oposição, abrindo espaço até para eventuais traições de aliados governistas. O esforço da base governista será para que o pedido de impeachment seja sumariamente arquivado. Mas, caso haja tramitação na casa, como prometeu o presidente da Assembleia, agiganta-se a hipótese de que o ex-socialista e atual membro do Cidadania seja despejado do Palácio da Redenção. Como as casas legislativas não são apenas locais onde os representantes do povo se reúnem para discutir os problemas da sociedade, mas também, e eu diria principalmente, um espaço de disputa de poder político por excelência, as expectativas de ocupação de cargos se tornarão tentadoras para lideranças como o deputado Adriano Galdino, que assumiria interinamente o governo estadual até que novas eleições fossem realizadas
para a escolha do substituto de João Azevedo. É evidente que o argumento jurídico para afastamento do governador é o que menos importa nesse tipo de situação, considerando que a astuciosa jogada da oposição é uma faca de dois gumes, podendo resultar em fortalecimento do réu, como parece ter acontecido com o presidente Donald Trump, que escapou do impeachment graças à maioria do seu partido no Senado após a aprovação da medida na Câmara. João está fragilizado, meus caros ouvintes, fragilizado politicamente devido à ameaça de continuação do seu mandato oferecido pela Operação Calvário, onde investigações mostram indícios da existência de uma organização criminosa no seu governo e no anterior, que teria dado suporte aos gastos de campanha necessários para que o ex-governador Ricardo Coutinho pudesse eleger o seu sucessor, que na época dos crimes era secretário de Estado e pré-candidato. Mesmo combalido pela crise de governabilidade instalada com a prisão de altos funcionários do governo, não se pode deixar de considerar que o governador tem poder político e econômico para, se for necessário, comprar os votos e arquivar o pedido de impeachment, dificultar sua eventual tramitação e, na pior das hipóteses, obter absolvição das acusações, quer sejam elas legítimas ou não. Afinal de contas, o processo de impeachment é um processo político, que resulta sempre, quando bem sucedido, num golpe político com consequências para toda a sociedade envolvida, no caso, para todos nós paraibanos. Era o que eu tinha para hoje. De Campina Grande, falou Arquimedes de Castro. O Rádio é Notícia. Com Arquimedes de Castro.